Fala pessoal, aqui quem fala é o Olímpio, você está no LP Gameplay. E se liga só galera, com mais um vídeo aqui de Last Day, trazendo aí a cena do Bunker Alpha do dia de hoje. Então bora lá, né galera, como de praxe, né, trazendo aí a senha para vocês. Nossa, tô com pouca vida, hein, mano, ô louco. Tomei um pau ali quase agora, mano, que viagem. Vamos nessa aqui, na senha, galera. A senha do dia de hoje é a seguinte, galera, anota aí: 05517. Se liga só. Com isso a gente abre aí, né, o nosso bunker. Bom, então é isso aí, galera. Espero que vocês gostem do vídeo. Se inscreva no canal, deixa um like. Se possível, favorito o vídeo. Qualquer dúvida ou sugestão, deixa aí nos comentários, hein. Então, nos vemos na próxima, hein. Valeu e falou!